10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oi, Rebeca. Tudo bom, bem? Tudo bom, Rebeca? Tudo, tia. Como foi de teste, amor? Foi bom. Graças a Deus. Oi, Maria. Não. Oi, tia. Oi, Flor. É que página? Espera aí, a gente não vai abrir. E agora? Não? Não. Maria Eduarda, tá conseguindo ver meu rosto? Tô. Alguma coisa da configuração do celular, Rebeca? Continua. Livro. É muito boa, né, mãe? Eu vou desligar a câmera e ligar de novo para ver se melhora, tá? Desliguei minha câmera. Tá vendo a minha foto? Tá. Melhorou, Rebeca? Deixa eu ver as configurações de vídeo. Tia, que página? Peraí, a gente vai abrir ainda o livro. O livro da tia. Tia, Oi, amor. posso aproveitar e pegar um copo de água? Pode, amor, vai lá. Ô, tia, o espelho está se movendo e Tá. o moço também. Estou. Rebequinha saiu. Só um minuto, Pedro. Vou pegar aqui o livro. Tá. Ah, já está aqui. Página 16, tá? Tá. A internet está um lixo. Tia, coloquei. Que você falou, Pedro? Tia, não falei nada, não. Não?
É que fez um barulho aqui do lado. Aqui tá escrito dançando na chuva. É um filme muito legal. Eu tô tentando abrir aqui no celular para mostrar para vocês. A internet tá horrível. Tia. Ainda... Oi, amor. Eu reiniciei o telefone, agora foi. Ai, graças a Deus. Que bom! Se você não conseguisse me ver, eu ia tirar o fundo. Ia ficar feio o nosso vídeo, mas eu ia tirar o fundo para você poder me ver. Ó, ó o vento. O vento empurra ele. Aí faz essa dobra no TNT. Maria Camille! Oi! Vamos lá? Tá de cabelão, Maria Camille. Oi! Maria Camille tá com cabelão. Era como vocês foram no teste? Rebeca falou pra mim... Que foi bem. Sim. E vocês, como foram? Foram bem? Abriu. A internet tá um lixo. Fala, amor. Vamos lá, página 16 do livro. Fala, Camille. A internet tá ruim. Tá. De quê? Uma coisa. Vamos lá, vamos começar? Página 16. Ela já começou. Tem que entrar na reunião, vai lá no grupo que está. Dançando na chuva. Vocês já ouviram falar desse filme, Cantando na Chuva? Sim. Quem não chama? Chamada Maria Camille, tá? Sim, no livro, porque eu não sabia. Maria Camille, não. O som não tá legal, não. Eu não tô conseguindo. Eu vou olhar, eu vou ter que Vamos lá, vamos ouvir a tia agora pra gente começar a aula, senão a sala vai fechar e a gente não vai poder fazer. Vocês já ouviram falar no filme Cantando na Chuva? Sim ou não? Levanta o dedo. Quem já ouviu falar? Não? Sim ou não? Sim? Então. Aí no livro de vocês, está mostrando uma cena bem importante desse filme. É uma cena marcante. É a cena que, na verdade, dá nome ao filme. Tia, eu vou lá em cima. Pegar o meu livro, tá bom? Tá. Na verdade, é a cena que dá nome ao filme. O ator aparece numa avenida dançando e fazendo uma coreografia bem bacana. Se a internet ajudar, a tia vai mostrar o vídeo aqui no celular para vocês. Então, essa é uma das principais cenas do filme Cantando na Chuva. É um filme muito bonito, é um filme antigo, tem no YouTube. Vocês podem assistir, não tem restrição nesse filme, tá? E a dança dele, ele faz uma dança que ele usa sapateado na dança.
e ele usa como recurso para fazer o som do sapateado. A gente aprendeu que no sapateado eles usam um metal no bico do sapato e no calcanhar do sapato, não foi? A gente não viu no livro isso? Eu mostrei para vocês uma foto. No livro, não. A gente viu a dança sapateado no livro. Lá na página 12 tem o sapateado. E aí, quando a gente falou sobre sapateado, a tia mostrou uma foto para vocês de um sapato preparado para dançar sapateado. Lembra disso? Então, nessa dança, nesse filme, ele usa o recurso do sapateado, só que ao invés de usar um sapato e um chão para sapateado, o que ele usa para fazer o som do sapateado é a água da chuva. O chão aonde ele dança está todo molhado. Então, conforme ele bate com o sapato para fazer os passos de sapateado, a chuva, a água, intensifica o som da dança. E aquela água subindo fica muito bonito. E ele dança utilizando um guarda-chuva. Se a tia não conseguir mostrar o vídeo para vocês, a tia vai mandar o link desse vídeo no grupo para vocês poderem ver o vídeo. Aí, quando terminar a aula, vocês vão assistir o vídeo. Aí, aqui na página 17, ele tem uma roda de conversa que ele fala sobre o filme. Só que essa roda de conversa só vai fazer sentido se nós assistirmos a coreografia. Vamos ver se vai aparecer? Não vai. Tá rodando, rodando, rodando. Não sai disso. Deixa eu ver se eu consigo trocar a internet aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar. Acho que vai. Então, vamos lá. A proposta de trabalho de hoje é bem legal. Tia, que faz? Fala. Olha.
que vocês acharam da dança? Agora a gente pode conversar. O que vocês acharam da dança? Oi. Eu gostei. Eu achei os movimentos da dança. Aqui no livro tem uma parte da coreografia dele, na página 17. Deixa eu ver se o nosso livro aqui já abriu na internet. Na página 17, tem alguns movimentos da dança, da coreografia. Rebeca e Maria Eduarda e Pedro. Isso, esse aí mesmo. Vocês já tinham visto, e Camille, alguém dançando assim na chuva? Eu nunca vi, não, tia. O que vocês acharam do vídeo? Eu gostei. O filme é um musical. Ele é todo, a história dele é toda contada com músicas e danças. É muito bonito esse filme. É um filme bem antigo. Mas é um filme que é legal de ver, de vocês combinarem com a família e sentar para ver com um potinho de pipoca, vocês vão gostar. Ele é divertido, tem muita dança, muita música. Nós voltarmos para a escola, quando nós voltarmos, a gente vai fazer uma sessão de cinema para ver esse filme. O outro filme que chama Vem Dançar, que é o do tango, do professor que vai para uma escola ensinar dança, eu achei, a faixa etária dele é 10 anos. Eu vou mandar para os responsáveis, se os responsáveis acharem que devem assistir, eles vão autorizar, tá bom? A tia não vai botar como atividade obrigatória, não, tá bom? Que aí é uma questão do responsável avaliar se vocês podem ou não assistir. Ele é para 10 anos. Agora, esse Dançando na Chuva é livre. Vocês podem assistir. O nome desse ator que dança é Will Kelly. Ele já é um senhor de idade agora. Mas esse filme é todo com dança e música. Aí, qual é a atividade de vocês? Imagine que vocês estão dançando na chuva. Aqui. E aí, vocês vão recriar alguns passos da coreografia do filme e montar a sua própria coreografia. Aí vai pegar uma sombrinha, de preferência essas que ficam abertas. Se for igual a sombrinha que é minha, que fecha, vai ficar difícil. De preferência essas que ficam abertas. Tia, como é que você consegue botar essa tela aí atrás de você? É um fundo virtual que o Zoom no computador me deixa usar. E essa tela, esse vídeo que está passando, eu que fiz. Eu falei com os colegas, você ainda não tinha entrado, que eu vou ensinar vocês a fazerem esse vídeo. Tá. Tá? A gente vai marcar uma aula, vai ser uma aula nossa, a gente vai usar para fazer. Tem que ter o PowerPoint, a tia vai ensinar. Dá para você fazer para várias coisas esse vídeo aqui. Até para você fazer uma apresentação de trabalho na escola. Fala, Maria Camille. Então, você vai pegar uma sombrinha, um outro objeto que possa... Um cabinho de vassoura, um cabo de pá serve, que é pequeno, para você tentar ensaiar alguns passos dessa coreografia. A primeira coisa que vocês vão fazer é observar os passos aí nesse quadrado.
Abriu! O livro abriu! Nem acredito. Ele está abrindo desde o começo da aula. Vou compartilhar a tela. Primeira coisa que vocês vão fazer é observar essa imagem aqui. Aqui tem uma sequência de passos que ele faz na coreografia. E aí vocês vão tentar imitar. Como que a gente vai tentar imitar isso, tia? Ouvindo a música, ela vai fazer, ó, o primeiro passo, braço aberto. O segundo passo, ele tá andando, rodando o guarda-chuva. Segundo passo, ele para e segura o guarda-chuva aqui na frente. O outro, ele segura o guarda-chuva aqui e move a perna um pro lado, uma pro outro. Uma pro lado, outra pro outro. Depois ele bota o guarda-chuva na frente. Levanta a perna, levanta o guarda-chuva. Levanta a perna, levanta o guarda-chuva. Vai trocando as pernas. No outro, ele dobra o joelho e vai finge que tá andando, quase que engatinhando. Aí no outro, ele abre, bota o guarda-chuva aqui e dança para um lado e pro outro. No outro, ele vai andando para um lado e andando para o outro. No outro, ele bota o guarda-chuva em pé no chão e anda em volta do guarda-chuva. Ah, entendi. Entendeu? Entrou. Não precisa ser igual. Você vai tentar fazer esse daí. Depois que você tentar fazer, não é para, não precisa filmar, não. Se você ensaiar e quiser filmar e mandar, beleza, a tia vai fazer o vídeo. Mas não é para filmar, não. É para você tentar fazer. E depois você vai pegar ou o caderno ou uma folha avulsa e vai tentar representar os bonequinhos da coreografia que você inventou. Você primeiro vai tentar fazer essa coreografia ali para você imaginar uma coreografia sua. Depois, quando você criar a sua, você vai tentar representar os movimentos. Por exemplo, vou tentar desenhar aqui do meu jeito. Vou desenhar simples, não precisa desenhar um boneco perfeito igual tá aqui. A gente não sabe desenhar igual a ele. Ó, imagina o meu bonequinho. Caraca, tia, tá parecendo até desenhista. Faz de conta que ele tá segurando o guarda-chuva. Ó, meu passo. Aí outro. No outro, ele tá segurando o guarda-chuva pra frente. Tá vendo? Sim. Eu não preciso desenhar o bonequinho igual tá desenhado aqui, não. Eu vou desenhar do meu jeito. Aí, agora aqui... Ih, eu já ia desenhar outra bolinha. É um tracinho agora, né? Aqui, ele já tá indo pro outro lado. Uma perna pra cá e a outra perna pra trás e os braços pra lá. Segurando o guarda-chuva. Aí agora, no próximo, vamos pensar. Que movimento ele pode fazer agora? Me ajuda aí. Qual o movimento? Aquele que ele tá com o guarda-chuva na frente, tia. Segurando o guarda-chuva? É, na frente.
Então vai ter que ser com a mão assim. E o guarda-chuva. Ih, tem que fechar mais essa mão. Né? Sim. Senão não vai dar para ele segurar o guarda-chuva. Tem que juntar mais a mão. Aí ele vai pegar o guarda-chuva. Não, isso não ficou legal, não. Fazer esse desenho de novo. Isso não ficou muito bonito, não. Ficou esquisito. Tia, posso ir no banheiro? Pode. E aqui o guarda-chuva. Assim ficou melhor, não ficou? Tá vendo? É isso que vocês vão fazer. Quem quiser ensaiar a coreografia e dançar e filmar, manda pra mim. Mas o que que vocês vão fazer? Vocês vão assistir o vídeo que a tia mandou lá no grupo e a tia vai colocar. Quando a tia salvar essa aula e botar no portal, a tia vai botar o link desse vídeo também lá. Aí você bota a música e tenta fazer essa sequência de passos. Depois você cria a sua coreografia, utilizando um guarda-chuva ou o cabinho da pá. Uma outra coisa que você possa segurar. Você cria a sua e pega o papel. Pode ser uma folha avulsa ou no caderno. Não tem problema, pode ser no caderno. Você pega e reproduz os passos da sua coreografia. A coreografia que você inventou. Pode ser uma coreografia da música que você quiser. Pode ser do Cantando na Chuva, ou pode ser uma outra coreografia que você vai inventar, uma outra música que você vai inventar a coreografia. Combinado? Sim. E quando nós voltarmos para a escola, nós vamos assistir esse filme e ensaiar a nossa coreografia. Vamos imitar a nossa coreografia. Combinado? Não deixem de assistir o vídeo do filme, tá? Tá. Pra gente poder... pra vocês poderem entender e verem melhor. Que vocês viram aqui no celular, mas viram pequitinho. Puder pedir a mamãe pra botar no YouTube... Aí a mamãe coloca, ou se vocês souberem colocar, pede autorização à mamãe, coloca no YouTube e assiste o vídeo. O filme é Cantando na Chuva. O nome dele está aí na página do livro, na página 16. O nome do filme está aqui, ó. Oi. Hã? Paco. Fala, Pedro, que eu não ouvi. Pedro? Chamando aí no livro. A classificação do outro filme é 10 anos. Olha, Alanos. Vocês já ouviram a Rihanna? Já ouviram a música da Rihanna, Umbrella? Não.
Vou procurar o link dela para mandar para você. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Não. Umbrella. As meninas devem conhecer. Umbrella. Umbrella é guarda-chuva. Mas o vídeo não é muito coisa, não? O vídeo não é muito coisa, não? A tia vai ver o vídeo, conforme for, manda o vídeo para vocês. Tá. Tá? Dúvidas? Não. Entenderam qual é a atividade que é para fazer? Sim. Difícil ou fácil? Sim. Vocês pensaram que ia ter que dançar a coreografia do Cantando na Chuva e mandar para mim, né? Eu só Sim. vi vocês com os olhos assim, ó. Quando eu falei, olha a coreografia aqui que vocês vão ter que fazer. Não, quem quiser, quem ensaiar e achar legal, quiser mandar para a tia, pode mandar. A tia faz um vídeo bem bacana de vocês. E aí a gente faz a noite de gala, a tarde de gala. Faz uma reunião e mostra para todo mundo o trabalho de vocês. Agora, quem não quiser, não tem problema, tá? Só manda o desenho, igual tá aí na folha 17 do livro, que tem o desenho dos passos, da sequência de passos. E aí vocês mandam o desenho, a foto do desenho para a tia. Combinado? Maria Camille foi embora. Então, nós vamos passar para a página 18. Artes integradas. Observem as imagens da página 18. Vou mostrar para vocês aqui. Vocês hoje estão desanimados. O que está vendo? Estão cansados? Vocês sabem o que está retratado nessas imagens? Uma dança? Dança. Vocês já viram essa dança, tia? Oi? Essas danças tá, com o chapéuzinho de guarda-chuva, a tia Valesca mostrou o pra gente. Mostrou e qual o nome dela? Quem lembra? Frevo. Muito bem. Frevo. É uma dança característica lá de Olinda, em Pernambuco. É uma dança cultural, faz parte da cultura de Pernambuco, de Olinda. Tia, quero ver que é aula de matemática. Ah, de matemática depois... É hoje matemática? Então é depois da aula da tia. Quando terminar a aula da tia, começa a aula do tio Tiago. Tá? Tiago? Você acha que essas danças têm uma música própria? Ou você pode dançar elas com qualquer música? Música própria. Tem música própria. E as roupas? Própria. Também tem uma roupa característica, né? Você pode até fazer os passos com qualquer roupa. Mas ela só vai pegar essa beleza se você tiver com o figurino adequado. Cada dançarino, cada dança e cada dançarino tem o seu figurino. Olha no frevo. O figurino do rapaz, apesar de ser parecido com o da moça, ele tem uma característica diferente. Tem um modelo diferente. Tem gente que dança o frevo de bermuda, também pode. Também é comum eles dançarem de bermuda hoje em dia. A primeira dança, vocês sabem o nome dela?
Chachado, essa daqui, ó. Ela recebeu esse nome por causa dos cangaceiros. E a, é uma dança... Hã? A primeira é chachado? Chachado, com X, chachado. XX. É uma dança bem, bem bacana, bem popular. E eles dançam arrastando os pés no chão. É uma dança que imita os cangaceiros. E também era conhecido... É, por, eles usam essa roupa por causa do grupo do Lampião, que também era conhecido como Rei do Cangaço. A roupa do Lampião e da Maria Bonita era assim. Então, por isso que eles usam essa roupa.